Rumores do mercado da bola que Cauli pode estar de saída, ou Cauli, como dizem lá na Bahia, ele pode estar indo jogar no time do Corinthians. Mas aí eu vou te dizer que não, a gente não vende, muito menos o Yuri Alberto. Ele tá focado contra o Atlético Goianiense. E o Jean Lucas já tem a habilidade ali de líder, é um líder nato aí do nosso time. E obviamente, último episódio, vocês viram a estreia do Soteldinho. O cara é simplesmente bagulho. Bagunçou o time do Fluminense, meteu gol, jogou muita bola, fez vários dribles. E sinceramente, hein, a gente tá sonhando em chegar aí nas cabeças da liderança aí pelo Campeonato Brazuca. Temos o Goianiense agora, depois temos o Vasco, temos o Coritiba e olha só o quarto jogo. Quarto jogo aí será contra o Libertar, a decisão da Libertadores de oitavas. Mas não sei se o vídeo será hoje, o jogo será ou nesse episódio ou no próximo. Só recapitulando que a gente tá na 12ª posição, mas é bem enganosa essa posição. Porque, na verdade, um pontinho do sexto colocado e três do quarto. Tá muito embolado o campeonato e vamos tentar chegar aí na ponta pra, de repente, até sonhar, sim senhor, com o título do brasileiro. Eu digo essa parada porque, né, o Soteldo começou jogando muita bola, o Everton tá jogando, o Yuri tá amassando. Então, véi, só hoje o Léo Cittadini que tá cansado ali, vamos sacar ele e começar com o Tassiano, que tá meia boca também, mas melhor que nada. Bora lá então, rapaziada, se tu tá curtindo a série aqui no Antônio Ascioli, já dá uma ligada no gráfico do patch da equipe mais fantástica aí que já criou patches pra PES 2021. Google's Patch é demais, cara. Eu não sou o criador do patch, mano, eu só anuncio porque realmente é fora da curva a qualidade que os caras colocaram ali, véi. É tudo completo. Tá aqui o link na descrição, ele é vendido pela Hotmart, a maior loja de vendas de artigos digitais do mundo. E também tem a versão de PES 2021 e PES 2020 Option File, né, que atualiza esses dois jogos tanto para PlayStation 4 quanto PlayStation 5. Amassa aí no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, vire membro desse canal para ter acesso antecipado tanto na série aqui com Bahia quanto rumo ao estrelato com o garoto Neymar e os experimentos e vídeos aleatórios que também rolam por aqui. Sapeca a danada ali, o camisa 10 tem bola rolando. Vamos buscar. Só vitórias. Só vitórias hoje. Eu espero. Kelvin tenta passar do Cuesta. Hoje não. Questão tá focado, hein? Bola pro Joaquim, aí o Bahia já sai no talentinho. Vai adiantando essa bola. Tá ali o tapa no Gilberto. Só vamos que vamos, irmão. Bola pro Everton. Miteiro no domínio. Categoria purinha. Já tem bola aberta pro Marcelo. Pode até preparar o chute dali, hein? Vai chutar, não. Toca no Cauli. Vamos tentar. Ah, falta, né, velho? Aí o Everton Ribeiro já toca no Yuri, já devolve pro Soteldo. De olho no baixinho, que ele é bom de bola demais. Tem o Marcelo correndo, recebe, olha pra área, capricha pro Yuri Alberto! Gol do Bahia dele, Yuri Alberto! O cara, o artilheiro, vamos até olhar a artilharia do campeonato, que ele tá nas cabeças, velho. Ele tá disputando, o cara tá metendo gol pra caramba. Bota lá na rede. Aí Luiz Fernando tocou no Alejo Cruz. Mano. Aí a gente faz 1-0 e toma um gol desse, cara girando. Não pode, não pode deixar o centroavante girar ali, que é pedir pra tomar, ó. Joaquim deixou. Vai, Everton Ribeiro. Já vem o Bahia já respondendo após o gol dos caras. Yuri faz o pivôzinho, rola. Soteldo, tranquilo. Vamos passar lá, Marcelo. Ah, esticada é na moral. Marcelo vem pra dentro. Tentou o corte e foi desarmado. Vamos lá, Cauli. Abriu pro Gilberto. É tua, Everton. Vamos, Yuri. Gira e bate, gira e bate. Dá uma ajeitada, nada, nada.
Não dá, né? Isso aí é o que a gente tinha que fazer. Fazer o que o zagueiro fez ali, ó. Proteger e não deixar o atacante girar no gol que a gente tomou. Volta no Jean. Dele pro Caule. Vai bater dali, soltou a pedrada. Ela foi no meio do gol. Marcelo domina, devolve aí pro camisa 8. Ele rola pro Everton Ribeiro. Vai deixando a gente chutar de fora da área pra ver. Uma hora o goleiro não pega. Soteldo já bate o lateral. Aí tem bola com o Marcelo. Ajeitou, caprichou de fora da área. Jean Lucas dominou, soltou. Rapaz, pegou. Vocês viram onde pegou ali no Yuri Alberto, né? Só pelo jeito que ele fez, já dá pra imaginar que doeu pra caramba. Vamos lá no escanteio, capricha Everton Ribeiro. A gente tá amassando os caras, merece esse segundo gol há um bom tempo já. E o time recupera, vem o giro do Everton já tocando pro Cauli, dele pro Yuri. Vai Yuri, pro Soteldo, tem o Marcelo disparando, é agora moleque. Último lance da primeira etapa, Marcelo corre, corre, corre. E não alcança, mas teve uma faltinha ali e tem uma boa bola pra gente tentar o gol. Como é o último lance, mano, vou botar o nosso goleiro pra bater essa bola rasante, hein? Pra alguém tentar antecipar batendo pro gol. Será que vai dar certo? Vai dar certo, deu certo, bateu, perdeu. Cara, a ideia foi muito boa, mano. Aquela bola rasante pra chegar chutando de primeira. Me parece que foi o Gilberto que chutou. Segunda etapa, senhoras e senhores, já tá rolando. E vem o Bahia no ataque. Yuri, Everton, Everton, Gilberto. Olha ela pro Gilberto, pro Yuri, aliás. Caraca, pegou de raspão, mano. Ele errou a cabeçada. Tá o Atlético chegando, o espaço ali não pode ter. Dessa vez a gente foi esperto, não deixou girar, né? É isso que a gente tinha que ter feito desde o primeiro gol. Bola sobrando pro Atlético. Vamos marcando ali à frente. Ah, não, velho. Ah, essa falta aí é perigosa demais. Vamos botar o Gilberto aqui, ó, pra ajudar o nosso goleiro. Marca a trave, vem bola. Ah, todo jogo, velho. O último episódio a gente perdeu um único jogo. Foi o jogo que a gente dominou, dominou, mas tomou a virada. E agora a mesma coisa. E o goleiro, mano, essa era defensável. Gabriel Arias já falhando na primeira, né? Esse gol ali, sinceramente, a cobrança não tão no canto. Dava pra ele ter buscado pelos 80 de over que o cara tem. Agora a gente vai se mandar pro ataque e vamos ver o que vai acontecer. Aqui o Soteldo já domina essa estica lá na beirada. Vai dominando o Gilberto. Dele pro Yuri, pro Everton. Agora sim pro Yuri. Ajeitou, bateu, guardou. E Yuri Alberto. É gol do Bahia. Vamos empatar e vamos virar. Só vai, mano. Soteldo. Everton dominando aí no passe do Gilberto. O Everton toca e o Yuri Alberto. 2x2. Cara, o Jean Lucas foi expulso agora com uma falta idiota no meio campo. Eu pulei ali o replay, cara, vamos ver. Ah, vai mostrar o lance, olha só. Caraca, mano, deixar nessa câmera aí. Se liga, Jean Lucas, o cara virou, mano. A gente pegou bem na canela, tá expulso. Vamos aproveitar e mexer no time, deixar só um volante ali mesmo. A gente vai pra vencer. O Everton tá mais cansado, vou meter o Biel ali no time. Mas o Bruno Henrique, velho, pode entrar nessa. Eu vou botar o Soteldo de meio campista, o Caule tá bem cansado. Cara, vamos ver se vai dar certo. Soteldo joga bem ali, ó, como meio atacante 79. Vou meter o Gilberto, na lateral vai o Igor. E na outra a gente joga com o Juba agora, né? A lateral esquerda ele joga também como lateral na vida real. Um a menos, a gente tem a responsa, hein? Vamos ver o que dá pra fazer, se dá pra segurar ou de repente até sonhar com a vitória. Mas aqui vem o Atlético, boa, marca a Cuesta, vai o Juba também marcando. Só na bola, pai, só na bola. Já tomou e a gente se manda. É agora, BH27, rolou ela, o Biel tá pedindo. Tá contigo, Biel. Não, cara, não pode errar um passe desse, velho. A gente tá com a menos, o cara me erra uma dessa. Tassiano recupera. Vai lá, ó. De novo. Cara, eu tô querendo forçar o lance pra pegar o contra-ataque. Mas às vezes é melhor jogar baixo. Joga na moral. Joga sem forçar. Assim, ó. De leve. Desse jeito. Yuri Alberto tá disparando. Aí bola lançada pra ele.
muito forte. Vai dominando o Biel, tem passagem ali do Igor. Igor Vinícius olhou para a área, todo mundo marcado. Achou um espaço para bater, não tem como, né? Prefere no Soteldo. Olhou para o Bruno Henrique, vai girar. Rolou, Soteldo bate no pé da trave! No pé da trave, deuses do futebol. Olhem por nós, cara. Merecia, mano. Merecia o terceiro. A jogada foi boa, foi, não foi das melhores, não foi, mas foi bem tramada. O tapa e o Soteldo batendo no pezinho da trave. A gente não tem medo de perder não, time total no ataque, cara. Bruno Henrique dominou, Joaquim tá ali, ó. Com um a menos a gente tá se mandando com o único zagueiro ficando. Bola pro Yuri, dominou, bateu fraquinho. Cara, foi travado, mano. Empate, cara, não é o pior resultado, é jogo fora de casa, mas estava com a menos, a verdade é que foi um grande resultado. Esse empate aí nos coloca na décima posição, né, subimos mais. No lugar do Jean Lucas vai o Tassiano, né, e o Vitor Cuesta, 5% de resistência, vamos botar o Diego Costa. Vamos lá, hein, gramado lindão da Fonte Nova, bola rolando contra o Vasco da Gama. Não podemos deixar perder esse foco do ataque em grande fase, né? Agora o goleiro que a gente contratou achando que ele seria bom, já deu a primeira falha naquela cobrança de falta. Vamos ver o que ele vai fazer aí na sequência. Yuri, boa, Soteldo. Soteldo pro Everton, já esticou pro Gilberto. Uma avenida pra dominar, olhar, caprichar, cruzar. Everton Ribeiro, olha o Yuri. O Yuri travou na trave, velho, mas ele não foi na bola porque ele tava impedido, né? Obviamente, se ele tocasse ali, ele... Ah, não tava. Tinha um jogador do Vasco lá na hora do cruzamento dando condição, moleque. Manda time, tem passagem ali, ó, na moralzinha mesmo pro Gilberto. Dá pra dar um gás maneiro. Adiantou ela pro Miteiro. Aí tem Yuri, encostou o Ai, Soteldo, vai nessa bola, meu garoto. Sobrou pra gente, vamos que vamos. Esticada no Miteiro, rolou Yuri, Soteldo. Soteldo, ajeitou, bateu, colocado, desviou na marcação. Mais uma do nosso ataque. Vem Everton Ribeiro pra cobrança, meteu na primeira trave de coice na trave, Yuri Alberto. Danadinho o nosso homem gol. Segue a pressão, já tem bola na trave, já tem martelada ali, mas segue 0-0. Enfiada de bola, passou de 1 de 2, Yuri pressiona, GB Souza recupera e sai jogando pro Vasco. O Paê recebe lançamento, vem correndo, tentou o drible, conseguiu, ajeitou para chutar, bateu colocado. Gol do Vasco, 1-0, velho. Tô chegando, ó, chegando pra marcar, mas cadê que alguém marca? Caraca, golaço, bola colocada. Marlon Gomes bateu, defendeu, o nosso goleiro agora funcionou, hein? E saída errada ali, a gente quer fazer o gol do empate, quase toma o segundo. Joaquim vem e toma, tenta o passe, Tassiano completa, vamos ter mais uma chance, hein? Último lance do primeiro tempo, vem o Cauli carregando, o Soteldo tá pedindo, o Yuri também... Putz, mano. Vamos ter mais uma possibilidade aqui. Soteldo e Marcelo. Marcelo devolve, Soteldo olhou, caprichou pro Yuri Alberto. Gol do Bahia de Yuri. Vai. Do Bahia, Luiz Roberto. É o gol do empate, tabelinha. Bola de qualidade do Soteldo. A melhor contratação dessa temporada, sem dúvidas. Vamos lá para o segundo tempo. Seguiu o que a gente fez, tentou fazer no primeiro, né? Que era pressionar. Só que aí a gente tomou um gol bobo. O time quase caiu de rendimento. Olha o Soteldo. Baixinho, mas chegou nessa. Bola ela pro Marcelo, tá pressionado. Deu ali no meio pro Cauli. Já olha na ponta o Gilberto. Vem pela direita, tabelinha. Everton e Gilberto vai bater cruzado. Capricha nesse chute. Perdeu. Perdeu.
Olha só essa chegando na trave! O Vasco também responde depois da nossa quase segundo gol, né? A nossa grande chance. Mas aí o Bahia vem respondendo de novo. Bola lançada, Soteldinho! O cara é liso! Foi parado ali, foi puxado. Juiz deu vantagem, segue com a gente. Soteldo mete ela na boa pro Gilberto, olhou. Ih, na hora de, mano, colar pra área. Ele é desarmado. O jogo tá lá e cai, hein? Vasco responde, Bahia responde de novo. E vai mais uma do tricolor baiano. Soteldinho pedindo. Vai, mas pelo amor de Deus, né? Errar um passe desse, o cara não é profissional. Ele não é, ele é amador. Vai lá, Soteldo. Mais uma, moleque. Abre esse jogo, Everton Miteiro pro Marcelão. Marcelo chega, olha, prepara, rola. Vem chute, vai no capricho. Não. Pra fora de novo, meu Deus do céu. Bola esticada pro Paê, vai na linha de fundo. Defesaça de novo. Gabriel Arias vai começando a se destacar, vai começando a entrosar no gol, hein? Defesaça salvadora. E aqui o Caule responde. É contra-ataque, o Vasco pressiona ali, ó, pra marcar. A gente não teve espaço, todo mundo ficou pressionado. Soteldo, vamos pra linha de fundo. Prepara, não tem como, rolar pro Marcelo agora. Deu na frente, Caule. Não, para. Tá morto, mano. O time tá morto, cara. Uma bola que deu pra pensar. Dava pra bater de canhota ou de direita, o jeito que ele quisesse. Vamos mexer na rapaziada, ó. O Caule chutou assim porque ele não tem mais resistência. Vai o Renato, o Soteldo também tá morto. Vamos, Bruno Henrique aí, mano. Vai ficar muito bom botar ele no final do jogo. O cara vai chegar voando. Vamos meter o Biel também. O Yuri, velho, tá em grande fase. Não vou tirar ele nem a pau. Vamos lá de Juba ali na esquerda. E o Gilberto sai também. Vai Igor Vinícius. Fala, Cittadini. Tem cartão amarelo, a gente tá bancando ele, né? Tá perigoso ser expulso nesse jogo. Soteldo, girou bonito e que bola. Igor Vinícius, tem o gás, olhou, caprichou, vai fazer. Yuri Alberto, eu não acredito. Ai, mano, essa bola desviou no zagueiro. Aí por isso que o Yuri não conseguiu acertar em cheia. Mesmo assim, ele acerta a cabeçada. E ela passa raspando a trave. Joaquim já domina essa, recupera pro Bahia. Bora, Tassiano. Adiantou pro Renato Augusto. Vamos ter o último ataque, hein? Ou quem sabe mais de um. O Juba passou. Pediu posição legal do Juba. Vem correndo, olhou pra trás. Rolou ela pra fazer. Vai, meu filho. Não. Volta. Desarma, Yuri Alberto. Não deixa ela sair, não deixa. Vai, Biel. Retoma essa bola, meu pai sagrado. Eu não sei o que eu faço. Acerta esse passe. Vai. E não, cara. É no Renato Augusto, Tassiano. Meu pai sagrado, deu bom ainda. Vai no Juba. Último lance da partida. Luciano Juba. Limpou, olhou, caprichou. Tira a defesa. A sobra ainda do Bahia. Prepara Renato Augusto do jeito que ele gosta de biquinho. Para, velho. Mano do céu. Oh, meu. Os deuses do futebol, eles não dão uma trégua pra gente. Deixa uma bola entrar aí no finalzinho do jogo. Deixa essa aí pra rede, mano. A gente merece. Mesmo assim, subimos mais uma posição, agora nono. Já estamos no top 10 aí da Série A. Rogério Ceni recebe ofertas, hein, mano, pra treinar outros times. Aí tem oferta... Ih, rapaz, olha só. Mano, eles aceitaram os 3 milhões pelo Everaldo. Tô vendendo. Vai embora, mete marcha, vazou. Mas aí tu tá ligado, a gente tem que procurar agora um novo centroavante pra ser reserva do Yuri. Aquela listinha que a gente fez lá no início da temporada, um dos mais comentados foi o Tiquinho Soares. Ele já tá bem veterano aí, 33 anos, tem o Gabigol também, 28, galera comentou bastante. E o Gabigol é uma parada, véi. Gabigol, o Bahia tentou ele realmente depois que virou SAF essa temporada. Só que o Gabigol, ó, tá muito caro. Tiquinho Soares tá bem, mas em conta é o único que a gente tem grana. Vamos ver pagando multa? Nem tem multa. Vou mandar 25 milhões por ele, a gente só pode... Tem 26 só no orçamento. Vou meter aí 3 anos. 3 ele não quer. Então 2 anos, vamos dar um salário de 7.600. Bônus de atuação, de vitória também um pouquinho e de gol...
bem de leve, né? Se ele fizer gol, tá de boa. Vamos ver se a gente consegue. Aí tem outra, mano. Se der ruim ali, a gente pode tentar um cara. É reserva. O Deivinho pode ser predestinado. A multa dele tá muito barato. 4.700, rapaziada. 2 anos de contrato. Salário ali, ó, também tá muito baixo. Vamos oferecer 4.200, um pouco de bônus. E eu acho que ele vai aceitar. Vamos ver as ofertas que temos. E a oferta de seleções, ó. Rogério Ceni pra comandar Nigéria, Coreia, Estados Unidos, Sérvia ou Colômbia. Não vou querer nenhuma. Vai que pinta aí o Brasil, aí a gente treina. Diretoria falando, ó. Negociações com o Deverson estão indo bem. E as com o Tiquinho Soares fracassaram. O Botafogo quer 28, a gente só tem 26. Agora a do Deverson tá de boa, hein, mano? Vamos fechar. Deivinho, novo reforço do Bahia pra sequência aí da temporada. Diretoria segue apertando, velho. Os caras tão mão de vaca. Tão dizendo que a carteira deles não tem. Não é uma carteira sem fundo. Ou seja, pra economizar. Mas a gente tá economizando, velho. Compramos o Deivinho aí bem mais barato do que ele vale. E tá aí o Deivinho, rapaziada. Olha só ele se apresentando já o time. Cumprimentando aí o diretor, ou sei lá o que, se é presidente, os torcedores do Bahia, comentem aqui embaixo. Vamos lá então, rapaziada, encarando agora o time do Coritiba, vamos buscar a vitória. A gente ainda não perdeu, mas só empatou por enquanto. E eu tive que botar esse estádio aqui, porque na câmera que eu tô jogando, o Couto Pereira aparece a mureta, né, que tem lá no Couto Pereira. Ou eu teria que mudar a câmera, mas como a gente gosta de jogar nela, aí eu mudei o estádio pro Coritiba jogar nesse mando de campo. Acabei deixando o Jean Lucas no banco, né? Ele tá voltando da suspensão, mas tá ali o Tassiano. Vamos deixar ele mesmo assim. Segundo tempo a gente vê o que dá pra fazer. Bora, Bahia, bora pro contra-ataque. Já tem esticada pro Soteldo. Já deu uma freada ali, limpou a jogada. Abriu ela pro Gilberto. Traz ela pro meio, Gilberto. Boa finta. Limpa a jogada, erra o passe, Gilberto. Lançamento do Marcelo, que bola ele mandou pro Soteldo! E tem falta! Não tem não! Segundo o juiz, tá normal. Tá valendo tudo isso. Saiu ali no bate-rebate, o goleirão deu sorte, o volante do Coxa. O juizão gosta de deixar o lance seguir, hein? Mais uma bola ali com o Bahia. Vamos ver qual é. Everton Ribeiro ajeitou ela pro Gilberto, invade a área. Vamos lá, Gilberto, capricha, rolou pro Cauli! Gol do Bahia! É do Cauli. Vai, garoto. 1-0 nessa jogada, gol do Bahia, gol dele. E na jogada do Gilberto pro Cauli, ele não perde. É Cauli ou Cauli, tanto faz, ele mete gol do mesmo jeito. Aí tu vê o momento que o juiz começa a roubar uma parada dessa. Olha só, aonde foi falta, velho? O cara que foi de encontro ao nosso zagueirão ali, o Joaquim, vai dar essa falta ali, é meio gol. Caprichou, bateu na barreira. Faltou fute aí pro Matheus Frizo. Ele volta ali tranquila pro Arias. E vamos puxar o contra-ataque. O Cauli já tá exausto, cara. Mas o cara fez o gol. Ele tá com vontade. Mesmo assim consegue correr ali, tocar. Everton Ribeiro esperou o Gilberto. Gilberto não veio. Tocou então no Cauli. Dele pro Soteldo. Bora pra dentro. Protege ali pra tentar cavar um pênalti. O moleque é liso. Soteldo. Ah, mas não vai, ele não vai dar falta nunca, velho. Os caras toda hora estão puxando o Soteldo. Esse juiz deixa o jogo seguir. Segunda etapa, senhoras e senhores. Só bora pro jogo. Já tem esticada aqui com o Gilberto. Começamos pressionando. Tassiano devolve pra ele. Olhou pra área, puxou cruzamento no chão. Everton Ribeiro. Se batesse ali no contrapé do goleiro, era rede. E aí meteram na cobrança do escanteio, bola aberta pro Léo Cittadini. Sobrou pro Marcelo, hein? Ah, tem espaço, cara. Trabalha, tá assim, nossa, o Marcelo tá... Ô, Marcelo! Meu pai sagrado, velho. Tinham 3 opções de passe ali, ele errou. E lançamento pro Pomba. Não é o Pombo, é o Pomba. Caraca, mano, é o nome dele. Vai lá, Yuri Alberto. Bola no Tassiano, vamos puxar o bonde. Vem Tassiano carregando. Deu pro Everton Ribeiro.
Aí Yuri Alberto domina, olha pra frente, tem opção do lado, é do Gilberto. Vamos caprichar nessa bola, cruzamento fechadinho pro Soteldo. É gol do Bahia, gol de Soteldo. Vai, mano, o segundo do baixinho aí com a camisa do Bahia. E ele mostra que cruzamento não é necessariamente bola alta. Pode vir rasante, ele como não é alto, vai com o pé e bota a bola na rede. Tem cruzamento, Slimani. O estrangeiro chegou ali, experimentou. A gente fez uma falta com o Marcelo, mas os caras foram espertos, né? Bateram rápido. A gente tá no estádio do Spezia, olha só. Eu que mudei, como eu disse aí no início, porque no Alto da Glória, no Couto Pereira, tem ali um paredão, né? E com essa câmera fica aparecendo toda hora que você chega aqui no meio. Só se usasse uma câmera mais alta. Cruzamento fechado, tira a defesa. Vai voltando, ainda com o time do Coxa. Prepara pra bater Marcelo e desarma. E a nossa agora, hein? Tem contra-ataque, bebê. Bola pro Everton. Tassiano já disparou. O lançamento é pra ele. Não tem velocidade, mas tem porte físico. Segurou no máximo e chegou ali no cruzamento. Defesa tira pro meio da área. Everton Ribeiro quase toma. Vai acabar o jogo. Batida pra fora. E no apagar das luzes, rapaziada, olha só a jogada. A gente deu mole, né? Tem que tomar gol, senão não é o nosso time. Todo jogo a gente toma, mas não fez falta. Uma vitória maiúscula, apesar de tomar o gol no finalzinho, mas a gente dominou a partida inteira. Estamos aí na nona posição, Coxa. Cara, se a gente tivesse feito mais um gol, mesmo assim a gente não passava os caras no saldo, né? Mas tamo aí emboladaço, cara. De momento, há um pontinho também de novo do G7 até a sexta posição onde tá o Palmeiras. O Galo tá disparado na liderança, estão caindo Santos, Ponte, Cuiabá, Mirassol. Corinthians saiu agora da zona do rebaixamento. Agora tem a danada da Libertadores. E no brasileiro, só olhando a artilharia, Yuri Alberto dominando com dois a mais que o Paulinho do Galo. Yuri Alberto tá jogando demais, ó. O Soteldo tem 4 gols marcados. O Deyverson, que a gente contratou agora, também tem 4. Ainda não fez a estreia o Deivinho, mas acredito que ele vai arrebentar. Vamos ficando por aqui, rapaziada. Próximo episódio, decisão de oitavas de final, jogo da volta da Libertadores. Esse é o Google's Pet, o melhor pet já feito na história para PES 2021. Ele é vendido na Hotmart, a maior agência aí de vendas de coisas digitais que você pode encontrar, cara. 100% seguro, tudo assegurado, e é vendido também o Option File para quem não tem a versão do PC, né? Que o patch é para PC, quem não tem, tem PlayStation 4 ou PlayStation 5, tem o Option File para PES 2020 e para PES 2021. Tamo junto, é nóis, e até a próxima!